Praticar atividade física faz muito bem à saúde, mas às vezes falta tempo, não é mesmo? E se você pudesse fazer exercícios na ida para o trabalho e na volta para casa? Pensando nisso, o STJ incentiva um estilo de vida mais saudável, e uma das formas de apoiar essa ideia foi disponibilizar uma estrutura para os ciclistas. O bicicletário do tribunal tem 50 vagas. Quem se cadastrar na coordenadoria de segurança ainda tem acesso a vestiários exclusivos com armários e chuveiros. A iniciativa tem sido aprovada por quem trabalha aqui no STJ. A gente trabalha muito sentado, né? E a gente precisa colocar atividade física na nossa rotina. E a bicicleta foi uma forma bem natural de conseguir isso. Já são mais de 100 ciclistas cadastrados, e essas facilidades incentivam as pessoas a usarem a bicicleta como meio de transporte. Em setembro, comemora-se o Dia Mundial Sem Carro, um apelo para as pessoas utilizarem meios de transportes alternativos, uma ideia apoiada pelo STJ. O resultado tem sido maravilhoso, porque o servidor vem, faz uma atividade, isso é qualidade de vida, e vai para o seu trabalho tranquilo.